Diego Duarte, Charles Smith. Afonso, já temos no meio, ok? Certo? Agora põe tudo. Olha, Santiago, podia nos jogar. Marca! Marca na área! Bora!
Marco, qu'on vienne. Et rapide, rapide, rapide. Mettez moi les gars. Mettez moi les gars. Vito, vira, vira, tá bom. Viva, final. Passa pro Vier. Sai da bola. Tira, tira. Olha, dá pra tirar a bola aí. Thank you.
António à frente, Orvalho pega! Duarte pega! Timão! O Olimpinho! Vamos lá, dá bom! Timão, Timão! É só um noite, ok? Mais atenção ao jogo, bora lá!
Vamos! Diogo, vai
buscar no prato. Santi, deixa baixa, baixa. Joga, joga, Vicente. Santi, baixa, baixa. Go!
Adriano, mais atrás. Santi, atrás. E João. Olha, grito.